aqui para avisar que tem mais um vídeo para vocês hoje, viu? E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre os meses do ano, os números. E além de aprender essas coisas maravilhosas, eu tenho uma super novidade para vocês. Vai ter sorteio no canal. Então, no final do vídeo eu vou explicar como você pode participar desse sorteio. Começamos aqui, galera, para dizer azul, azul. A gente fala em inglês blue. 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 Para dizer vermelho, vermelho, a gente fala red. Red. Não sei se vocês viram o filme dos Angry Birds, mas nesse filme tem o pássaro, né? Com o nome Red, porque ele é vermelho. Para dizer verde, a gente fala o quê? Green. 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 Branco. Branco. White. White. Preto. Preto. Black. Black. Cinza. Cinza. Gray. Gray. Amarelo. Amarelo. Yellow. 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 Agora vamos começar com os números. 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom, galera? 1 a 10. E eu desafio vocês, tentam pronunciar esses números sem parar. 1 a 10. Seguindo, tipo, falando do jeito que eu falei. E agora, gente, vamos começar com os meses do ano. Janeiro, janeiro. January, January. Fevereiro. February, February. February. Março. March, March. March. Abril, April, April. Maio, May, maio, May. Junho, June, June, June. Julho, July, July. Agosto, August, August. Setembro, September, September. September. Outubro. October. October. Novembro. November. November. Dezembro. December. December. January. February. March. April. May. June. July. August, September, October, November, December. Esses são os meses, gente. Esses são os meses do ano. E é isso, gente. Eu só queria compartilhar umas coisinhas assim para poder ajudar vocês. Para encerrar o vídeo, galera, eu falei que ia ter um sorteio no canal e vai ter. Vai ter um gift card de $25. Do iTunes, e vai ter também de $25 do Play Store do celulares Android. Então fica atentos. Para poder fazer parte desse sorteio, você tem que estar inscrito no canal, tem que comentar nesse vídeo aqui e tem que compartilhar esse vídeo numa rede social. Então ficam atentos que em breve eu vou anunciar os ganhadores do sorteio. E espero que vocês continuem vendo os meus vídeos, que
que possam compartilhar meus vídeos para poder alcançar novas pessoas, para poder ajudar quem está aprendendo inglês. Eu não ganho nada, não tenho muitos seguidores, mas eu estou fazendo isso por conta própria, porque eu gosto de ajudar as pessoas. Eu não sou brasileiro, como falei no outro vídeo, meu pai é mexicano, minha mãe é americana, e eu aprendi português online, estudando, as pessoas me ajudaram, então agora eu estou ajudando de volta o povo brasileiro que me ajudou a aprender português. Então, por favor, galera, compartilhem meus vídeos, seguem meu canal, que vai ter mais novidades em breve. Muito obrigado, um grande abraço para cada um de vocês, viu? Vai ter coisas ótimas no futuro. Eu tô me esforçando para trazer, tipo, matéria melhor, coisas melhores para vocês, porque vocês merecem. Um abraço, viu?